Agora uma imagem que chamou a atenção nessa sexta-feira lá em Maringá. O vento forte balançou um avião e obrigou o piloto a arremeter. O vento forte balançou a aeronave. É um voo da Azul Linhas Aéreas. Precisou arremeter após o piloto, né, tentar pousar ali no aeroporto regional de Maringá. Agora, o vento forte ali obrigou a manobra, que é padrão, viu? E tem o objetivo de garantir a segurança da operação. O avião havia partido de Curitiba e pousou em segurança na segunda tentativa. Os passageiros conseguiram chegar com segurança aqui no aeroporto regional de Maringá.